E eles pegam e comem logo. Como é que entra lá? Lá tomando pinga. Ele tá em cabelo. Outro mapinha mais desse também. Eles estavam mais adivinhando, mas eles também começaram a desgraçar. E a de peixe no rio também não fica, que espera que eu vou comer. Quando não tem nada para fazer, nós pegamos peixe e comemos peixe no rio, tudo, mas nós comemos. Nós pegamos peixe, eu vi no 60, nós pegamos peixe. É, nós comemos tudo, é noite, nós comemos tudo também. Será que você vai dar conta de montar na bicicleta do motorzinho, Silvio? Será que você vai dar conta de montar, ó? Olha lá, ó. Errai! Gastaiô! E eu não sou viúva, meu querido viúva, tem que ser a viúva da Michael dela. Tá só a outra. Da Michael dela pra lá, eu não. O que eu vou fazer de mulher viúva? Eu não. Sai fora, mulher viúva. Eu não sou viúva. Sai fora. Ela queria ir com você. Pois é. Isaura tá viúva do Delay. Ela é viúva duas vezes. Ela morreu dois maridos. E Delay Manelino. Agora, se você casar com ela, você é o próximo da fila. Aí você tá fora. Né, eu filho? Não, vou fora, mulher viúva, que eu sou viúva. Ela já. E eu parei pra expressão. Ô, Sérgio, você tem medo disso? Aqui tem uma viúva aqui que ela já foi viúva duas vezes, moço, e ela tá com medo de ser a terceira. Aí tá querendo, ela não quer por isso. Não, ele vai ser a terceira. É, ele tá fora, né, Silvio? Uhum. Ainda mais que os maridos que ela arrumou eram tudo cachaceiros, e Silvio também é pinguço, gosta de tomar... É, já morreu tudo. Morreu tudo. Ninguém sabe nem o que aconteceu. Ah, o Silvio tá lá, ó. Ô, moço, pra que chapéu não desse tamanho, seu cabelo? Pra que chapéu não desse tamanho? Hã? Ah? Ô, moço, esse chapéu tá passando um guarda-chuva na sua cabeça. Ô, moço, e você não moia não, ó. Ô, moço, você não moia não. Esse chapéuzão aí, ó, é, você não moia não. Tapa chuva.
É, você não moia não. É para a roça. Pois é, você não moia não. Que chapéu no desgramado é esse? Meu Deus. Hã? Vixe, ele pegou um facão. Ô moço, eu tô com medo de você, eu vou até correr, que esse facão desse tamanho, desgraçado. Ô moço, pra que esse facão? Pra que esse facão? Ô moço, pra que esse facão desse tamanho? Eu vou correr com medo de você mesmo com esse facão. É. Aí eu trabalho no facão. Eu vou dar mão no facão mesmo, tá doido? Ah. É. É. Isso é bom cortar cana quando eu vi algo. É mesmo. Marcão, essa é bom cortar a cana. Cortar a cana de cano real. É. Quem falou? Sei não. Beleza. Tá beleza, tá beleza. Silvio vai ter que parar agora, que eu tenho que ir lá na casa dele pra preparar lá, que nós vamos lá daqui a pouco, 7 horas, Silvio. Tem tempo pois ainda é, agora. Eu tenho que ir embora. O Greta tá dando 5. E Silvio tá a pé agora, que eles roubaram a bicicleta dele, agora eu tô andando a pé. Eu tô andando a pé e eu devia melhorar, moço, eu piorei 100%. É, eu devia melhorar pra frente, eu melhorei e eu piorei e foi pra trás. É. Eu não tenho nada. É, voltei pra trás, é um guarda caranguejo. É, eu já não tinha nada, agora piorou, mas aí eu fiquei sem ter. Não dá tempo de bota nenhuma. Eu daí pra ver, eu voltei, foi pra trás, é um guarda caranguejo, eu já não tinha nada. E agora piorou. Roubou? Esses caras aí, não. É maluco, você negou, roubou lá de Caraí, eu bebo cachaça, eu não sei quem, não. Fala como é que era a sua bicicleta, se alguém vê. A bicicleta é azul, né? Ela tem buzina, tem tudo. É. É azul. Eu não sei quem, não. E freio contra pedal, né? É, e é freio contra pedal. É, eu conheço até hoje que não vale de nada, mas depois eu vou receber tudo. É, eu tenho que receber o negócio tudo pra frente. Ou pra frente ou pra trás, não quero receber. É. Mas vai receber. É, tem que receber. Mas tem preço. Tem preço. É. E é mesmo. Ah. Não, eu tinha uma só. É uma bicicleta só. Aham. Bicicleta minha é Monaco. Depois nós fazemos uma vaquinha que ela tá falando. Uhum. Cada um dá um pouquinho, né? É. Uma bicicleta hoje tá cara, não tá, Silvio? É mais de R$1.000 uma bicicleta. Aham. Uhum. Vai fazer uma vaquinha. Vai uma vaquinha e comprar outra. É, mas não sabe? É, eu quero andar com 381, um lado. Fazer uma vaquinha, traz um revólver pra mim, que bom revólver. É. É fazer uma vaquinha, comprar um revólver e umas balas e um cinto de bala. Aí eu quero ver roubar. É. Quando eu for roubar, eu pisco uma bala e pronto. Mas você rouba, você morre. É, de fazer uma vaquinha, põe um revólver pra mim também. É mesmo. Mas deu andar. Ladrão é matado, ou leva a cadeia. É bala. Ou a cadeia,
Ô, Liar Barro, duas coisas tem que fazer. Pois é. Pois é. É. Olha lá, olha lá, Silvio na televisão lá, ó. Olha lá, ó. Fumando cigarro, ó. É possível. Tá, na beleza. Ei! Vocês vão sair, vai lá! Depois eu vou mais! Beleza, Sérgio! Sérgio lá de Cajamar, um abraço, Sérgio! Lá de Cajamar! Toda a galera de Cajamar, é Laércio! Fala com o Laércio aí que nós estamos mandando um abraço pra ele! Valeu! E um abraço pra sua esposa também, que eu esqueci o nome dela, é séria, né? Fazer um teste no ônibus. Ah. Fazer um teste na... Tá bom. E sua esposa, como é que é o nome que eu esqueci, é? Célia. Célia, isso mesmo. Célia. Um abraço pra ela. Eu vou fazer um tratamento lá em São Paulo, lá no centro, mas é, eu vou com ela dia 20 levar ela lá. Fazer. Beleza. Não, Deus ajuda, né? Não, pode ficar tranquilo, Deus está no controle, né, Silvio? Uhum. Valeu pra vocês, Deus abençoe e proteja vocês todos aí. Alô! Alô, beleza! Beleza, falou, beleza! Falou, um abraço. Falou, obrigado pra vocês. Falou, aí. Acabou, acabou. Acabou. Acabou, peraí. Acabou, desligou. Acabou, lavou. Agora eu tenho que subir, tá escurecendo, que eu tenho que... Massar a lama. Você pegou um monte de cara. Oi, Silvio, o que é que é com a nada? Olha. Só pôr comida pra esse, não é o tanto? O tanto? Tem os bichinhos, né, moço? É, tá com fome. Tá com fome. É mesmo? Olha o tanto. Quantos tem? Hã? Quantos tem ali? É bastante. 3, 6, 9, 12, 16. Eu chego de buiar os canários. Hã? Malestrava. Alegria. Alegria. Alegria do mundo e os passarinhos. É verdade. Foi só pôr comida pra eles, desceu tudo. Uhum. E tem lama, né, moço? Uhum. Ai, olha o rio. É? Vamos subir. Tá, daqui a pouco eu vou lá. Uhum. Massar lama agora. Olha o que é lama, moço. Tem lama, tem lama. Tarou.